Olá a todos, eu sou Afonso e hoje venho-vos mostrar como é o comboio mais rápido da China em primeira classe. Aqui é um bocadinho diferente do que nos aviões, porque a primeira classe é inferior à business class, é a classe executiva, mas ainda assim venho-vos mostrar. Aqui as estações de comboio são literalmente quase como terminais do aeroporto, onde é sim um edifício muito grande com várias portas de embarque que depois vos leva diretamente para o vosso comboio. Então, já estou aqui na plataforma à espera do comboio e agora tenho um bocadinho mais calma para falar com vocês. Basicamente aqui as estações de comboio funcionam um bocadinho diferente, onde quando tu entras tens logo de mostrar o teu passaporte ou bilhete de identificação e só depois é que vocês passam por uma segurança tipo aeroporto mais ou menos e depois vão para o comboio. Vocês não precisam ter bilhete, o vosso bilhete é o vosso passaporte ou, se fosse em chinês, o vosso cartão de cidadão. Agora o meu comboio já chegou, por isso vou entrar para vos mostrar também. Do comboio é 2-2 e os lugares são assim, tem muito espaço, mas eu já vos mostro mais ao detalhe. Este aqui, o 9A, vai ser o meu assento para hoje. Então, já aqui sentado, tenho imenso espaço para as pernas, depois tenho aqui uma cena para pôr os pés, aqui um sítio para guardar cenas, ali embaixo uma tomada, depois aqui do meu lado direito tenho isto para retirar o assento, tenho aqui um código que é muito giro onde podem encomendar comida e ver quanto tempo é que falta, e depois aqui atrás está a mesa que depois sai assim. Em termos de inclinação, ainda deita bastante, por isso dá para irem bastante confortáveis e conseguirem dormir bem. Depois tem também aqui uma almofadazinha e é muito confortável. Esta viagem que eu estou a fazer entre Xi'an e Chengdu tem duração mais ou menos de 4 horas e vieram agora entregar aqui uma garrafa de água e também aqui um saquinho com várias bolachinhas e coisas que eu vou mostrar agora. O saco é assim muito giro, aqui com o comboio e neste caso como nós vimos de Xi'an, que é o sítio dos soldados de terracota, aparece aqui, mas esta imagem muda dentro da rota que vocês estão a fazer. Então, aqui dentro primeiro, vem aqui tipo uma Zorels. Vem também aqui, isto me parece ser tipo um pedacinho de fruta ou como se fosse um mini bolo. Vem aqui esta coisa que eu, para ser sincero, não faço ideia o que é, mas acho engraçado o saco ser assim, tipo como se fosse um triângulo ou uma pirâmide. Traz ainda aqui isto, que eu também não sei o que é, mas acredito que seja carne seca ou algo assim. Dependendo dos comboios e da rota que estejas a fazer, recebes coisas diferentes. Por exemplo, eu já fiz outras duas rotas também na primeira classe aqui destes comboios e já apanhei com ervilhas, com carne seca, com fruta desidratada, muitas coisas diferentes. Se eu encontrar as fotos, vou estar aí a mostrar-vos agora. Eu não estou a falar muito alto porque, no geral, o comboio, apesar de ser o mais rápido que existe na China, é super, super silencioso e muito estável. E as pessoas também não falam muito alto, por isso eu não quero estar em contá-las. Uma coisa interessante é que estão constantemente a passar polícias de um lado para o outro. Sinceramente, não sei bem porquê, porque já passamos por todas as seguranças e tudo, e por isso já é um comboio seguro, mas é uma coisa que, se experimentarem, vão ver e já sabem que é normal.
Outra coisa é que eles também aqui não vêm pedir o teu bilhete. Ou seja, há uma pessoa que passa, tem tipo um controle do telemóvel e ele sabe exatamente se o lugar é suposto estar ocupado, se é suposto estar livre e se estiver ocupado, onde é que tu entraste, onde é que tu vais sair, o teu nome, etc, etc. Por isso, se vis algum lugar vazio, não penso que podes só mudar para lá sem dizer nada, porque eles vão reparar. Aproveito para vos vir mostrar como é a classe normal. Fica assim em 3, 2. Também parece ser confortável. Não se compara aqui à que eu estou, que é 2-2. E vamos para lá agora. E assim chegámos a Chengdu, eu, a minha mala, e já vos falo um bocadinho melhor sobre como foi essa experiência. Agora sim, já estou aqui na rua da saída da estação e posso dizer que foi uma viagem super agradável, super calma, e é sem dúvida uma forma muito confortável para vocês viajarem aqui dentro da China. Por isso, se puderes, acho que realmente deves fazer o upgrade da classe normal para esta primeira classe, porque pelo menos pelo que eu estive a ver não era assim uma diferença tão grande, mas o espaço que têm é muito maior e tem aqueles pequenos snacks que podem fazer a diferença, especialmente sendo uma viagem mais longa. Dito isto, agora estou à procura de um táxi para um hotel e espero ver-te no próximo vídeo que eu vou fazer aqui sobre Chengdu, a capital do Panda.